Oi pessoal, tudo bem? Espero que vocês estejam bem. Esse vídeo aqui vai para os sextos anos, tá? Sexto ano do Colégio Ateneu. E a gente vai falar um pouquinho agora sobre o módulo 8, tá bom? Os primeiros povoadores do atual território brasileiro. Então a gente vai falar dos indígenas, certo? É um tema muito legal, muito interessante. Acho que vocês vão gostar. Então vamos lá? Pessoal, então o módulo 8 ele começa na página 131 e a abertura desse módulo são essas imagens aqui desses indígenas que eu acho imagens incríveis, né? Então eles nos fazem indagar que tipo de indígenas são esses, que grupos são esses, como se formaram, é bem interessante. Então, a abertura do módulo ela já traz alguns questionamentos para a gente. Primeiro questionamento: o que que eles têm em comum nessa imagem? Então, se a gente parar para pensar, o que que a gente pode avaliar que eles têm em comum? Ah, a gente pode avaliar que eles têm os olhinhos puxados, né? Que tem o cabelinho escuro, castanho escuro, bem lisinho. A gente pode ver isso em comum neles, né? E o que que eles têm de diferente? Ah, tem bastante coisa diferente. A gente tem as pinturas no rosto que são diferentes, né? A gente tem os adereços diferentes. A gente tem objetos, né? Até as roupas diferentes. Tudo isso é diferente nesses povos. E o que que a gente pode avaliar? O que que a gente observa sobre as culturas indígenas brasileiras olhando essas imagens? Eu acho que a gente pode. Primeira coisa que a gente observa assim com muita certeza é que esses indígenas não pertencem aos mesmos grupos, não é verdade? Porque pensem, são grupos diferentes, com culturas diferentes, com características diferentes. Esses símbolos já nos mostram que são grupos que não pertenciam ali à mesma cultura propriamente, não é verdade? Então vamos lá. A página seguinte a gente vai falar um pouquinho dos indígenas, esse termo, né? Índio, da onde surgiu o termo índio? Bom, esse termo índio, ele surgiu com a colonização da América. Quando os espanhóis chegaram aqui, na verdade, a tropa de Colombo chega aqui na América, ele avista os povos que estavam nas ilhas do Caribe e ele chama aqueles povos que estavam ali de índios. Mas na verdade ele chamou de índios porque ele achava que tinha chegado nas Índias. Olha que louco, né? Ele achou que ele tinha chegado nas Índias e por isso chamou de índios. O Colombo estava enganado. Ele não tinha chegado nas Índias, então o povo daqui não era indiano. Mas o termo índio continuou sendo usado e até hoje, quando a gente fala dos povos nativos da América, a gente chama de índios, né? E índio quer dizer isso, nativo. O povo que tem origem ali, que veio dali e que tem seus ancestrais como os primeiros povos que povoaram essa região. Quando a gente vai falar de grupo, um grupo de índios, a gente não fala um grupo de índios, né? A gente utiliza o termo indígena, que é o melhor termo para usar nesses momentos, porque indígena ele é uma palavra que significa o originário de determinada região. Então, indígena, índio, nativo, né? Nativo daquela região. Esse termo é muito legal, vocês podem usar sempre. Indígena é um termo que é bem abrangente, a gente não está sendo etnocêntrico quando usa ele, né? A gente fala indígena, a gente está falando de vários grupos, grupos diferentes. Como a gente viu na abertura da imagem, não tem um grupo indígena só, são vários, são muitos grupos indígenas. Então, é por isso que a gente fala indígenas, né, no plural. Bom, o IBGE, eles fizeram um censo em 2010 para falar, para saber, ter uma estatística de quantos grupos indígenas que vivem no Brasil. Então, eles chegaram à conclusão que há mais de 890 mil indígenas vivendo aqui no Brasil, divididos em 241 grupos distribuídos em todo o território nacional. Isso é muita gente, né? Mas não é nem um pouquinho, nem 10% do que já tiveram de indígenas aqui no nosso país, né? Que nosso país era dos indígenas, era ocupado inteiro pelos indígenas até a colonização. Bom, aqui
no Brasil, como a gente tem vários grupos diferentes, a gente sabe que não tem, a gente não chama, a gente chama de indígena no geral, mas cada grupo tem o seu nome, né? E o próprio povo indígena não se reconhece como indígena. Ele se reconhece como parte pertencente do seu grupo. Então, por exemplo, eles não vão se chamar de indígenas, eles vão chamar de Kaxanawá, Kayapó, Yanomami, é o grupo que eles pertencem, né? Cada grupo indígena tem um nome específico. Então, aqui no Brasil, a gente tem alguns exemplos. A gente tem os Kaxanawá, a gente tem os Kayapós, Ikepeng, os Terena. Eu nem sei se eu tô pronunciando certo, tá, gente? Eu tô pronunciando da forma que eu acho que é correto, mas eu não tenho certeza. Eu tinha que conversar com um especialista em indígenas para saber se a pronúncia tá correta, tá bom? Bom, todos os grupos humanos ao longo da história, eles criaram formas de explicar a sua origem, de onde eles surgiram, quem são eles, como eles chegaram até aqui, como chegaram no território que eles vivem. Então, cada grupo vai criar um simbolismo, uma história, um mito para explicar de onde eles vieram. A gente vai ver agora, vou fazer a leitura para vocês, do mito da origem do mundo dos seres humanos segundo os Tupinambás, que é um grupo indígena bem famoso aqui no Brasil, né? E eles têm até esse desenho aqui para representar como surgiram os seres humanos e o nosso mundo de acordo com essa lenda. Vamos ler? Espero que vocês gostem, tá? Eu acho bem interessante essa parte. A origem do mundo e dos humanos segundo os Tupinambás. Nos primeiros tempos, o mundo era perfeito. Não havia distinção entre os seres, não havia morte, tragédias ou trabalho. Antigo, o grande xamã criou os humanos, moldando-os a partir das árvores. Mas a imprudência e a ingratidão desses homens fez com que Antigo provocasse uma grande tempestade de fogo que devastou tudo. Apenas um pedaço de terra foi preservada. Eu não consigo nem falar o nome, tá, gente? A Terra Sem Mal. Depois do fogo, a superfície do planeta tornou-se enrugada como um papel queimado, cheia de saliências e sulcos que depois seriam conhecidos como montanhas e abismos. Na Terra Sem Mal, ma nasceu Maíra, um humano que tinha poderes semelhantes ao do antigo, do grande xamã. Ele criou com outros homens e mulheres e todos os outros seres animais, espalhando-os sobre a terra. Olha que legal! Então, segundo essa lenda, a gente está vendo aqui, o antigo, ele era o grande xamã e ele criou os humanos a partir das árvores, tá? E ele que criou tudo, ele foi o criador de tudo. E a imprudência dos humanos fez o antigo destruir tudo, tacar fogo nessa terra, né? E aí um pedaço dessa terra foi preservada, só uma partinha que é a Terra Sem Mal. E aí depois do fogo, a terra foi se refazendo, criou-se as montanhas, os abismos, etc. E aí surgiu, nasceu, depois desse momento, na Terra Sem Mal, Maíra, que foi um humano que tinha poderes parecidos com o do grande xamã, o antigo. Ele criou, Maíra, outros homens e mulheres, e todos os outros seres animais espalhando-os sobre a terra. Então, Maíra, ele surgiu nessa nova terra, na Terra Sem Mal, e ele vai criar outros seres humanos e os animais. Então, não foi o antigo que criou os outros seres, foi o Maíra. Novamente, os humanos foram maus e tentaram destruir Maíra em uma grande fogueira. Sua cabeça explodiu e os estilhaços de seu cérebro subiram aos céus, dando origem aos raios e aos trovões, que os Tupinambás chamam de Tupã, né? Eles acreditam no deus Tupã. As brigas entre os descendentes de Maíra também provocaram um grande dilúvio quando surgiram os mares e os rios. Os Tupinambá são descendentes de dois casais que se salvaram no dilúvio porque subiram em grandes palmeiras. Então, o nosso planeta ele vai ser formado, segundo a lenda, pelo antigo, só que também vai ser destruído pelo antigo, porque o antigo criou os homens e eles foram ruins. Fazendo um resumo, né? E aí, o que que o antigo faz? Ele percebe que depois de que ele destrói tudo com fogo, a terra ainda fica
refeita e fica um espaço da terra que não foi queimada, que foi a terra sem mal. E a partir daí surge uma ira. O Maíra, ele tinha poderes parecidos com o do xamã, do antigo, e ele cria outros seres humanos e cria os animais. E enquanto isso, não tem rios, não tem água e ainda não tem céu. O céu e os rios, eles vão se formar a partir da morte do Maíra, tá? Que é ele vai ser queimado na fogueira pelos seres humanos que ele criou. Olha que lenda triste, né? E aí, os seres humanos que ele criou destroem ele na fogueira, e quando explode a cabeça dele, surgem o céu e as águas, né? Os rios e o oceano. E a partir daí, vai continuar tendo descendentes do Maíra, eles vão brigar muito e vai ocorrer um dilúvio, e só vai se salvar um casal, e esse casal que deu origem aos Tupinambás. Que interessante, né? Muito, muito interessante. E lembra uma lenda, né? Uma mitologia. Que eu acho que vocês conhecem. Será que eu dou spoiler para vocês? Deixa eu pensar. Tá bom, vai, eu dou spoiler dessa vez. Lembra uma história bíblica do dilúvio? Vocês lembram disso? Vocês lembram do dilúvio? É uma história parecida, não parece? A lenda dos Tupinambás e o dilúvio, que também vai se salvar só Noé, com a arca dele. E eu não lembro mais quem é junto com Noé que vai. Eu sei que vai todos os animais, os casais de animais. Bem interessante. Bom, seguindo nos estudos, na página 133, a gente está falando um pouquinho sobre os sítios arqueológicos que existem aqui no Brasil, né? Então, a gente tem 250 sítios arqueológicos, segundo a pesquisadora Niede Guidon. Vocês lembram dela? Que ela estava falando que tem fogueiras, que a América foi ocupada há mais ou menos 50 mil anos. Ela é uma pesquisadora brasileira lá do Piauí e que os historiadores americanos discordam dela. Vocês lembram disso? Então, ela faz um estudo nos sítios arqueológicos no Brasil bem extenso, é um estudo muito importante. E ela fez um levantamento que temos cerca de 250 sítios arqueológicos e mais de 30 mil pinturas rupestres no Brasil. Isso é incrível, gente, incrível demais, né? Imaginem quantos povos ancestrais que vieram aqui, povoaram a América, fizeram suas pinturas nas paredes das cavernas brasileiras, né? E estima-se que algumas dessas pinturas têm mais ou menos 12 mil anos. Então é mais uma referência de que a América não foi povoada só há 10 mil anos, né? Que a gente sabe que foi entre 17 mil anos e 10 mil anos, 11 mil anos, mais ou menos esse período. Então tiveram várias ondas migratórias, não foi uma só. Entre esses parques, esses sítios arqueológicos, temos o Parque Nacional da Serra da Capivara, no Piauí, que tem essa obra muito famosa. Se vocês abrirem a internet, vocês vão ver de cara essa obra, né? Que é uma pintura rupestre. Eu não sei quanto tempo ela tem, tá? Quando ela foi pintada, mas acredito que pelo menos uns 10 mil anos, né? Ela fica lá no Parque Nacional, as pessoas podem conhecer, mas o problema é a depredação, né? Tem pessoas que vão conhecer os sítios arqueológicos e destroem. Isso é uma tristeza muito grande, muito, é muito triste mesmo, né? Para os historiadores, para os arqueólogos, mas também para os estudantes que vão perder aquilo, né? Vão perder os vestígios do nosso passado. Nessa mesma página, 133, a gente tem um mapinha do Brasil com a quantidade de sítios arqueológicos, né, por região. Então, esse mapinha aqui, ó, é bem legal, vocês acompanhem comigo, tá? Aqui a gente tem uma legendinha, a gente tem uma legenda. Percebam que as regiões que têm mais sítios arqueológicos é a região de Minas Gerais, do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Pará e Piauí. São os locais com mais sítios arqueológicos mais cheios, ó. Piauí tem 1.902 sítios arqueológicos, o Pará tem 2.179, Minas Gerais tem 2.004 sítios arqueológicos, é muito, né? O mais famoso é o sítio de São Raimundo Nonato, que fica lá no Piauí, o sítio da Lagoa Santa, em Minas Gerais, aquele que foi encontrado a Luzia, tá? O sítio do Mato Grosso, da Lapa do Sol, também é um dos mais famosos no Brasil. Eu tenho até um aluno que hoje ele já tá, acho que no oitavo ano,
Mas quando a gente estudou essa parte, ele falou que já tinha conhecido o sítio de Raimundo Nonato, São Raimundo Nonato lá no Piauí, que a família dele era do Piauí. Eu achei super interessante, porque ainda não conheço, mas quero conhecer, pretendo com certeza. Em breve, aliás, deixa essa pandemia passar, né? Aqui no Brasil, como nós tivemos muitos grupos indígenas e ainda temos mais de 241 grupos indígenas no Brasil, é difícil estudar todos, né? Vocês imaginam como que a gente vai fazer para estudar todos? Quase impossível. Então, os historiadores e pesquisadores, sociólogos, arqueólogos decidiram, num consenso, dividir os grupos indígenas brasileiros em três grandes grupos, tá bom? Então, nós temos os caçadores e coletores, a gente tem os sambaqueiros e os agricultores. A gente separa nesses três grandes grupos. Tudo bem? Mas como a gente já tá com bastante tempo, no próximo vídeo vocês terminam de assistir sobre esses grupos, tá bom? Terminam de estudar. Espero que vocês fiquem bem, se cuidem. Beijinhos e até o próximo vídeo.